Pô, sabia que o BX gosta muito do Min? De quem? De quem? Do Amin. Do Amin. Ele fala de mim, mas saiu errado, saiu da mim, eu não sei falar, não sei palavras. Pra mim? Nossa, que música relaxante. Nem vai dar pra passar nessa primeira, né, então. Valeu, gente! Yeah! Olha o Coutinho tentando, vai, Coutinho, você consegue, vai. Eu tô jogando. Vai, cavalinho. Vai, Pocotó, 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 minha eguinha, Pocotó. Não. Virei a bunda pra frente. Ok, agora vai, agora 5 pontos. Caralho, quem fez 100 pontos? Agora tem que pôr a madeira num lugar que dê pra tal... Não, aí tá muito baixo, X. Não vai dar ainda, velho. Não vai dar, velho. Faz assim. Tá entendendo? O bicho tá fazendo uma árvore de moedas, lembra, Saminha? Ai, eu aprendi na gosma. Dá pezinho, X. Dá pezinho. Dá pezinho, não dá. Vamos lá. Eu tô tentando. Tá descendo isso. Não! Galera, coloca umas coisas difíceis agora, hein? Já vai ter o caminho feito aqui. Agora acabou dificulta. De coisa fácil. Agora pode só coisa difícil tudo. Agora, chat. Só coisa difícil. Faz a árvore da moeda, faz. Não, obrigado, eu quero. Ainda pegar ainda aí, velho. Olha o frutinho lá. Ah, agora dá. Coloca. Não, Marcos. Nossa. Não, Marcos. Sim, vai. Tá fácil. Vai. Não, vai assim. Ali, ó. Aí. Não vai dar. Dá sim. Subindo o cantinho. Não. Eu vou mostrar pra vocês como dá. Vai lá, então. Nossa, vai dar mesmo assim? Vai, Capitino. Calma aí, eu tô esperando a flash, olha o time. Ai, leva no cu! Isso aí não dá, tá? Ai, também. Talvez dê num time muito certinho, pulando pra esquerda na hora certa. Eu vou ficar aqui. Tá refrescante, esse arzinho vindo por baixo. Dá mais ter a flecha ali. Ai, ali no cantinho talvez dava, velho. Ela não vai matar, não. É, pera, que isso? Ele morre. Acho que vai. Eu não sabia se tu desistia de se morrer. Tá. Vai ser 12 pontos. Porra, aí é sacanagem. Os caras estão falando. Minha câmera tá na frente da árvore. Agora pode facilitar. Ah, minha também. Tive uma ideia. Nossa, eu odeio esse negócio aí. Nossa, eu odeio o barulho disso aí, velho. Tu odeia o quê? Ah, beleza. Beleza, agora vai. Ah, é, Marcos, e tu ajudou muito mesmo. Eu ajudei sim. Usa o avião pra ajudar a subir, ô VX. Não. Tem que usar pra ajudar a subir. Pode não, ser mais, mais cima, pra mais direita, velho. Mais cima. Mais cima, coloca no... Mais cima. Coloca na direção do buraco negro. Coloca pra ele jogar avião pra cima, em cima da... No caminho certo. Aí, pode ser. Vai dar certo. Não vai, não. Vai sim. Ah, ô, BG, sua mãe tem BG, ele... Não, mas não é pra deixar de... Sua mãe tem o quê, tio? Nossa, é bem importante saber se a mãe da pessoa tem tio, tá? Ah, minha mãe tá vendo. Ah, tu fala de mãe o tempo todo. Que nossa. Peraí. É agora, eu quero ver o que o VX vai tentar. Não, o VX é bom, ele consegue. O VX é ruim, ele não consegue. Não, pera. Cara, o buraco negro joga aqui? Não. Ah, tá. Ali foi uma péssima ideia botar aquilo ali. Beleza. Não. Eu não devia ter botado aquele espinho ali. Vai ter que chamar as péssima ideia. Ah, velho. Mata isso. Não, quem é que botou isso aí? O quê? Ah, mano. Nossa, eu já tinha botado na outra rodada, agora que ele viu, velho. Outro avião. Não tinha visto mesmo. Não, tem mais como! Não dá, aquele espinho não dá. Não dá, aquele espinho não dá. Gente, bomba, taca a bomba. Pra pessoas aqui. Bomba. Ah, porra! Agora tem um saco lá e um pênis, maravilha! Bola de espinho, velho! Ai, que caca, que caca! Olha o avião! Eu fiz propósito. Talvez dê pra bater no avião e pular. Droga, velho! Talvez dê pra bater no avião e pular. Quer ver, ó? Não. Boa! Eu fui de cara na bola. Essa ainda foi jogada. Caiu de cara nas bolas. Depois eu olho o Pedrito. Pedrita? Tira os espinhos é o principal. Olha o bichinho. Tirando os espinhos, já dá um joguinho. É, tira os espinhos. Mas não dá mais, porque agora eu botar dois buracos, três buracos. Ainda tem espinho lá. Isso, assim. Em cima do espinho, bicho, Assim? Aí. Fica mais alto. Isso. É um desafio. Agora dá. Eu não consigo passar daqui, esse problema.
Ai, eu tenho que pular! Eu tava coçando o nariz! Oh, meu Nossa, Deus. Agora que... Nossa, senhora, é, vendo bem aquela flecha voando ali, não dá mais. Vai, Caputino, tenta aí. Não, vai tomar no cu. Olha a flecha fazendo curva, vai tomar no cu, mano. Até ia dar, mano, vai dar não. Vai, Caputino, vai você primeiro. Eu não vai. O VX não consegue. Ele foi... Ai, dá! Ô, Max, dá. Tu tem que fazer a curva pra esquerda bem na hora certa. Ok. Mas dá mesmo, dá mesmo. O Coutinho teria conseguido isso. Ah, caralho, velho. Se o espinho fosse um pouquinho mais pra cima, eu acho pessoal, que eu odeio o espinho com a força da minha mente. Chega. Xavier? Eu vou destruir aqui que a gente duplicou. Lá. Não, ah, tá. Só espinho, né? Não, bicho, isso facilitou demais. Não dá. Tem, não. Isso, um dos dois, vai, um dos dois. Espinho, ah, pá, acabou, agora é impossível não conseguir. É, agora. Eu vou dar uma chupada. Não, agora é, agora. Não, agora não, quem não conseguiu perdeu a chance de ganhar esse jogo. É verdade. Ah, o ninja chegou no fim? Não. Não. Ah, consegui chegar aqui! Ah, eu não consigo, minha mãe odeia! Eu vou ficar aqui. Valeu, falou, tá bom. Ah, Caputino, sua mãe tá vendo, para! Ai! Nossa, tá muito fácil. Ah, leite do cu. Pega as moedas. Só pode conseguir pegar as moedas. Peguei uma! Nossa, peguei uma! Merda! Que merda! Boa! Quero ver o bambam, velho. Pula, pula. Agora minha missão é fuder vocês muito. Bit, facilita pra gente agora. Facilita pra gente ganhar. Facilita, Bit, pra gente ganhar. Aí eu queria liberar com o Caputino. Facilita pra gente ganhar, Bit. Quando cu, Bit. Não, Bit, eu não vou botar enquanto eu não botar. Vai, Bit. Vai, Bit. Vai facilitar então, partiu. Facilita. Boa, caralho. Não, Gabi, Caputino, para, sua mãe também, meu. Que eu falo da mãe antes todo? Para, por que tá falando tanto de mãe, velho? É automático, cara. Eu não controlo, que ódio. Eu então eu consigo barra Max Zero. Sua mãe também. Mas que lindo esse queijo, velho! Eu não quero mais jogar. Ah, eu tô me no cu porque eu esqueci de ir pra frente. Eu esqueci de ir pra frente lá e tomei no rabo. Ah! Aquele buraco ficou capuchinho. Puxando por baixo o buraco. Quando o buraco puxa, foda. É, o buraco puxa por baixo, é tenso. Aí. Se fuder, eu não vou mais morrer nessa merda aqui, não. Tomar no cu aqui, ó. Quero ver eu morrer. Que é verdade. Ah, eu sou Caputino, vou botar gelinho no degrau pra cair e quebrar o pescoço. Tô pensando aqui, velho. Vai logo, coloca! Meu Deus do céu! Pelo amor de Deus, cara! Vai, Caputino! Não é xadrez, nossa, não! Nossa, que inferno! É, cala a boca aí, deixa eu pensar, meu direito tá. O tempo seu tava direito? Correndo ali ainda. Tinha acabado o tempo ou não tinha? Acabou, tá na escada, tudo, os caras tão tryhardando muito. Eu morri! Eu morri também! Ah, mas fudeu, não quero mais jogar. Ah, vou jogar outra coisa. Se o Caputino conseguir de novo, eu fecho o jogo. Ah, galera. Não faz mais jogo, gente. Esse jogo é muito bom, mais. Cara. Melhor jogo de todos. É, por isso que eu fiz um ponto, né, de graça. Filho da puta. Um galho de moeda. Eu já tô com uma estratégia pra ganhar aqui. Até que eu não posso chegar até o final. Nossa, que... Nossa, pra que tem uma planta é um... Pra que tem um buraco quê? Negro no começo? Por que tem um buraco negro na planta? Será que a planta vai ficar voando, rodando? Beleza, não, impossível. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí, chat, calma aí, chat. Vai, Caputino, vai. Calma aí, que deram o sub aqui e foi o Felpinho. Felps, muito obrigado pelo seu recebo de 6 meses, mano. Valeu mesmo, pessoal. Muito obrigado, Felps. Valeu, mano, muito obrigado mesmo. É? Valeu mesmo. Calma, velho! É. Que vocês querem que eu ganhe? Valeu, Felps! Pronto, já foi, valeu, próximo! É, valeu, tchau! Valeu, velho! Tá sendo muito... Meu Deus do céu! Deu errado. Aí, ó, isso! Obrigado! Que não dá mesmo, né, que deu errado. Não dá pra dar mesmo! Eu tô puto mantenha assim, sem mantenha água! Mantenha assim, mantenha assim! Mantenha assim, velho. Por favor! Mantenha assim! Vamos, ah, alguém pega a bomba, pega a bomba, pega a bomba! Droga, eu não ia ter pego, velho! Não pega a planta! Ai, que inferno! É bomba! Você sabe, eu agora vou jogar só contra vocês, porra! Pronto. Aí pronto. Você nunca ganha também, nunca termina, não tem limite. Olha que de filho. Jogos. Olha que filho. Calma aí que eu tô pensando aqui. Eu virei o. Vai, Max. Meu Deus, quero não saber onde é que foi.
Alguém entrou aqui no... Quem entrou? Barulho. O Felps entrou e saiu. Ah, tá. Tá. Eu não quero morrer. Aqui, aí tá lá Beat Gamer, olha Beat Gamer. Ele fez mesmo, cara, quero, que safado. Eu quero fazer a mesma coisa. Ah, me ensina. Consegui. Como é que vocês estão fazendo isso? Muito obrigado a todo mundo que acreditou em mim. Caralho, bicho, eu amo você. Eu não consegui. Boa. Eu vou chorar. Vai, Cappuccino. Mas sai fora que eu vou conseguir essa porra. Não vai. Eu ainda vou pegar uma moedinha lá. Ai, que bota, velho. Ai, que merda, né? Eu podia estar ganhando, mas tô perdendo. Ai, eu devia ter pego. Eu sempre esqueço, velho. Caralho. Tá na hora de mudar as coisas. Isso aí. Tá ficando muito fácil agora. Ah, agora o Max tá de compor. Vou compor. Quero deixar difícil. Bitch, cuidado. Não estraga o nosso caminho. Não estraga o nosso caminho, Bitch. Tá, tem que deixar difícil pro Cappuccino, né? É. Isso, eu tô bem de boa, eu ganhei também. O VX é o único que tá fudido aí mais. Maldito filho. Nossa, ninguém tomou soco, gente. Ah, eu tomei o cu! Tomei um cu. Bitch, não consegue. Que gostoso. Não, eu consegui primeiro, eu consegui mais pontos que o normal. Não, mentira! Mentira que eu senti ali, velho! Vai, VX! Vai, VX! Não! Eu vou pagar uma desgraça, velho. Pela primeira vez eu ia passar. It's time! Vai, Cappuccino. Minha hora de brilhar aqui, cara. Minha mãe tá vendo. Grita, Cappuccino, grita! Minha mãe tá vendo! Boa! Nossa morte. A minha chance, cara. Tem que perturbar mais zero. Vamos pro Morro Verdade? Verdade, velho. Eu vou ganhar aqui, sai fora, velho. Vamos ser os cu com essa merda aqui. O cara não tem batakegen. Eu nem sei, mas demais. Eu preciso disso. Ah, velho, botaram aquele portal. Só o BX não chegou nenhuma vez aí. Ah, mano, aquele portal é sacanagem, hein. Aí, bitch, ó. Pega meu buraco negro aí. Ah, agora fica impossível. Ah, velho. Ah, eu caí porque é ame que te caga, quer dizer. Não, é impossível não, tá? Você ia falar que não é. Eu vou. Vai, Cappuccino. Eu tô esperando o time, né? Agora eu tô no meu time. Droga! Boa. Caralho, o cara é um deus, merece. Ah, não, chega. Merece. Ih, valeu, ó. Sai daqui! Sai daqui! Não pegou. Sai daqui! Ó, Cappuccino, palmas pra você, o meu cachorro merece, gente. Ele joga bem. Jogou bem, palmas pra ele. Bitch, palmas. Bitch, bate palmas pra ele. Não, vou bater. Bitch, palmas de educação, sua mãe tá vendo. Hoje é dia do amigo. Obrigado.